Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje aqui eu estou no meu segundo campeonato. Aí que eu ganhei uma medalha, olha isso! Foi muito bonito. Ai. Gente, eu filmei tudo pra vocês e hoje eu vou mostrar o vlog pra vocês. A Rafaela, Silva, do Brasil, que fez o judô, ela me fez assim. Pra mim, essa medalha é muito especial. Eu nunca vou perder. Tchau, pessoal. Dá muito like. Olá, pessoal. Deixa eu dar um pouquinho de vocês. Voltando pra casa agora.